Boas pessoal, daqui o Bacelar da Forge News. E agora que o Agente 007 voltou ao grande ecrã, a Sony lançou um novo flagship. Bom, na verdade foram três, mas do Compact e do Premium falaremos na devida altura. Este é o Sony Xperia Z5, um dispositivo que será familiar a todos vocês que conhecem este alinhamento da marca. A linha Z sempre representou aquilo que de melhor a Sony faz e temos aqui na mesma aqueles pormenores de construção e aquela busca pela perfeição que sempre caracterizou esta marca. Mas será que isso é suficiente para trazer de volta a Sony ao topo do mercado Android? E será que os consumidores dão valor a estes pormenores perfeccionistas? Bom, isso deixo ao vosso critério. Em termos de design, o Sony Xperia Z5 é um dispositivo bastante familiar e isso não é propriamente algo mau. Temos aqui na mesma a filosofia de design Omnibalance, mas esta está mais elegante do que nunca. Temos aqui também um dispositivo bastante retangular, com os cantos arredondados e protegidos por umas borrachinhas pintadas à mesma cor da sua estrutura metálica. Esta confere-lhe uma boa rigidez e solidez na construção. Já quanto ao seu formato, bem, ou se gosta ou se detesta esta aparência angular. Pessoalmente gosto deste design quase austero, mas extremamente sóbrio e elegante. Dá-lhe aqui uma aparência muito subtil e bastante luxuosa. Já algo que eu detestei completamente foram estas inclusões daqui de uma película ligeiramente plástica que, sinceramente, interrompe a linguagem do vidro e do metal. Apetecia-me tirá-la. Aqui na sua traseira temos em baixo o logo Xperia, depois temos aqui o logo Sony, o ponto de contacto NFC, o flash LED e a sua câmara traseira. Esta sua traseira tem agora aqui um acabamento em vidro mate ou vidro fumado que o torna inconfundível e que esconde perfeitamente as impressões digitais. Bem, no entanto, torna-o um pouco mais escorregadio. Além disso, o metal da sua estrutura não me pareceu tão frio e tão requintado como outros smartphones no mercado e neste ponto deixou-me algo insatisfeito. Sinceramente, preferia que fosse ligeiramente mais pesado. Ele pesa apenas 154 gramas e tem 7,3 mm de espessura. Não lhe fazia mal ser um pouco mais pesado, ter aqui um pouco mais de corpo. No seu painel frontal temos aqui um ecrã de 5,2 polegadas com umas margens consideráveis no topo e aqui no fundo. Ou ignoras ou não gostas nada delas. No entanto, temos aqui também um LED de notificações junto à câmara frontal, um pequenino LED mesmo no canto superior, bem disfarçado. Temos também aqui um par de colunas que estão tão bem camufladas que até acabam por sacrificar um pouco a potência e a claridade do som. Mas de qualquer forma, tem volume suficiente para te proporcionar uma experiência imersiva quando estás a jogar, a ouvir música ou a ver um vídeo. Qualquer conteúdo multimédia ganha uma nova vida com este par de colunas, que apesar de não ser o melhor do mercado, supera qualquer altifalante que esteja colocado aqui na parte inferior ou na parte traseira. Aquilo que obtens, aquele efeito estéreo, é muito compensador. Na sua lateral esquerda temos aqui um único flap que protege o cartão SIM e o cartão micro SD contra poeiras e água. Não é propriamente uma tarefa simples tirar o cartão SIM, mas também não é algo que tu farás todos os dias. Nesta lateral não temos mais nada para além deste flap, a não ser aqui o logo Xperia. Na parte superior temos aqui o jack de 3,5 mm e um microfone secundário para cancelamento ativo do ruído. Na parte inferior do dispositivo temos aqui a porta micro USB, que desta vez está desprotegida, mas sem comprometer a sua certificação IP68. Temos também aqui uma ranhura para o cordel, caso alguém ainda use isso. Já na sua lateral direita temos aqui vários botões que qualquer utilizador da Sony irá reconhecer, desde o botão físico da câmera com um bom feedback e bem útil quando estás a tirar fotos no modo panorama, mas sinceramente não percebo quem é que achou que este seletor de volume estaria aqui numa boa posição. Não percebo como é que eles deixaram passar esta falha. Ele está muito em baixo e não é propriamente prático estar a utilizá-lo, a não ser aqui com a mão esquerda e mesmo assim não é uma tarefa nada fácil. No entanto, temos aqui também uma nova adição, o novo botão on-off que mudou de forma. É um botão pequeno, mas mesmo assim temos aqui um leitor de impressões digitais. O processo de configuração da impressão digital é bastante simples, tens apenas que pressionar várias vezes aqui no botão até o processo estar concluído e depois ele tornou-se bastante fácil, bastante acessível e bem rápido a desbloquear o dispositivo. Apesar de estar aqui muito disfarçado na sua estrutura metálica, o que o torna um pouco difícil de encontrar às vezes e de ser preciso pressioná-lo um pouco para conseguir ativá-lo. Bem, reconheço que a função de impressões digitais funciona bem, no entanto, a colocação do botão assim demasiado para dentro na sua estrutura metálica não é talvez a melhor.
O seu ecrã de 5.2 polegadas com uma resolução Full HD 1920x1080p foi uma boa surpresa. Apesar de já termos resoluções superiores nesse mercado, a reprodução de cores neste Sony Xperia Z5 é muito acertada. Gostei bastante desta sua saturação e mesmo da vibrância das cores. Acho que a tecnologia Trilluminous faz aqui um bom trabalho, apesar de às vezes termos aqui uma tonalidade azulada e fugir para as cores frias do espectro. Bem, na maior parte dos casos a reprodução de cor, como eu disse, é extremamente acertada e a reprodução dos brancos, esta é simplesmente perfeita. Por vezes parece que estamos a olhar aqui por uma folha de papel de tão puros que estes são. Os seus ângulos de visão são igualmente satisfatórios, a visibilidade ao ar livre não é um problema, apesar de às vezes ele ser algo refletivo, bem, mas mesmo assim este é o ecrã mais brilhante que eu já testei num smartphone, temos aqui muito, muito, muito brilho, isso é bom, sobretudo quando estamos ao ar livre. No geral, apesar de não ser um ecrã tão cativante como as telas AMOLED, acho que a Sony apostou aqui na reprodução fiel das cores, além daqui um brilho muito, muito, muito elevado para esta sua tela. Ele não é perfeito, temos aqui às vezes um brilho estranhamente azulado, mas no geral acho que a Sony fez aqui um bom trabalho neste seu ecrã. Em termos de especificações técnicas, temos aqui o processador Snapdragon 810, um SoC octa-core da Qualcomm a 64 bits, além de 3 GB de memória RAM e 32 GB de memória interna que são expansíveis através de um cartão microSD. Um ponto positivo, por isso podemos expandir esta memória com um simples cartãozinho. Este Sony Xperia Z5 obteve mais de 67 mil pontos na AnTuTu, o que denuncia aqui uma performance impecável em qualquer tipo de tarefas, rápido, fluido, sem qualquer problema, seja em jogos, multitasking e por aí fora. Bem, mas temos aqui o Snapdragon 810 e será que ele aquece demasiado? Bem, quando eu estava a instalar várias aplicações ou usar o GPS, sim, ele ficou bastante quente. Não demasiado, mas todo ele estava bem, bem quentinho. No entanto, nas tarefas do dia-a-dia e mesmo em jogos, apesar de ele estar sempre morno ou ligeiramente quente, mas bem, ele rapidamente arrefece e mesmo a gravar vídeo 4K conseguimos utilizá-lo sem problemas. Reconheço que este processador aquece bastante, mas fiquem descansados, o sobreaquecimento não é um problema neste Sony Xperia Z5, sinceramente ele não aquece mais do que smartphones comparáveis com o mesmo nível de performance. Não lhe podemos apontar o dedo por isso. O sistema operativo deste Sony Xperia Z5 é o Android 5.1.1 Lollipop com a interface Xperia UI. Esta continua leve, esta continua fluida, esta continua muito próxima do stock Android, mas esta continua a mesma coisa já há várias gerações e está na altura de trazerem para aqui novas cores, novos sabores. Espero que o Android Marshmallow traga essa mudança muito necessária e muito bem-vinda aqui para este Sony Xperia Z5 e para os futuros smartphones da marca. No Xperia Z5, a Sony aumentou a resolução da câmara traseira para 23 megapixels e desfez-se em elogios a esta sua câmara. Bem, e apesar de não termos aqui também, por exemplo, a estabilização óptica da imagem, pelo menos a convencional, temos aqui um sistema híbrido ou o Steady Shot, que faz aqui um bom trabalho a manter o teu vídeo fluido. Bem, sinceramente eu estava muito entusiasmado para testar esta câmara do Sony Xperia Z5 e foi aí mesmo isso que eu fiz. Bem, apesar da Sony promover tanto os 23 megapixels, sinceramente tu raramente os vais usar. Isto é, a câmara por definição utiliza 8 megapixels e o seu software está optimizado para esta resolução. Bem, apesar de tu a poderes aumentar para os 23 megapixels, às vezes temos melhores resultados com os 8 megapixels e a menos que tu sejas um entusiasta de fotografia, aconselho a que tu deixes a máquina fazer as suas escolhas, portanto, o que utilizes o modo automático e a maioria das fotografias que tu vais tirar vão ser com 8 megapixels e não com os 23. O autofocus deste Xperia Z5 foi outro dos pontos que a Sony salientou bastante como sendo o mais rápido do mundo. Se é ou se não é, eu não sei. Sei é que ele cumpre perfeitamente a função e é de facto bem, bem rápido e eficaz, acima de tudo. Já aquele modo automático, como eu referi, às vezes é inconstante e até caprichoso, tanto temos excelentes fotos como temos às vezes falta de detalhe ali, um pequeno detalhes pormenores que já são demasiado suavizados. Bem, eu aconselho sinceramente é que se tu percebas da coisa, tu utilizes um modo manual. Aqui sim conseguimos dominar a fera e conseguimos sentir toda a potencial desta câmara. Bem, se souberes o que estás a fazer, podes obter aqui as melhores fotos que um smartphone é capaz de capturar. Desde o contraste, a quantidade de luz, aos detalhes e saturação de cor. Neste modo és tu que controlas este fantástico sensor e aqui sim, fiquei muito contente com a câmera. Especialmente em condições de boa iluminação, ele é fantástico. Já em condições com pouca luz, às vezes deixa algo a desejar, mas creio que isto aqui também se prende com este ser um smartphone de teste, portanto uma unidade ainda não preparada para o mercado.
Em suma, esta talvez não seja a câmara mais conveniente ou perfeita para o utilizador comum, mas caso sejas um entusiasta de fotografia, então não penses duas vezes e agarra este Xperia Z5, vais gostar dos seus resultados. Já a sua câmara frontal tem uns bons resultados, umas boas selfies, mas sinceramente nada de extraordinário neste ponto. Já na sua gravação de vídeo, seja a Full HD, seja a 4K, temos aqui excelentes resultados. A tecnologia Steadyshot faz aqui uma autêntica magia para manter aquelas gravações bem fluidas. A autonomia da bateria sempre foi um dos pontos fortes da Sony e neste Xperia Z5, com a sua bateria de 2900 mAh, apesar desta estar um bocadinho mais pequena, ela consegue proporcionar na mesma 2 dias de utilização, isto é, se não o utilizares intensamente. Num dia com uso intenso conseguimos umas 4 horas e meia de ecrã ligado, com várias horas de jogos, GPS, Bluetooth e outras tarefas exigentes. Caso use sobretudo para ver vídeos, consegui ter aqui umas 6 horas de ecrã ligado com luminosidade automática. Portanto, com uma utilização média consegues um dia e meio a 2 dias de autonomia sem qualquer problema, ou então um dia de uso bastante intenso e ainda te sobram 30% de bateria ao fim do dia. Este modo stamina aconselho vivamente, pois ele faz aqui magia. Portanto, será que este Sony Xperia Z5 é o trunfo de que a marca precisa para voltar ao topo do mercado Android? Bom, ele não é um smartphone perfeito, não, não senhor, e mesmo a nível de construção e qualidade de construção já vi melhor este ano. Acho que a Sony deve repensar, será que a certificação IP68 ainda vale a pena? Isto é porque acabamos por comprometer aqui um pouco o volume e a qualidade dos altifalantes duplos frontais, que mesmo assim conseguem ser superiores a qualquer um na sua traseira ou na parte inferior. No entanto, temos aqui uma presença de alguns elementos plásticos que me irritaram seriamente. Portanto, lá está, não sei até que ponto é que o público valoriza mais a certificação IP68 do que uma qualidade de construção fantástica, do que uma elegância absoluta. Claro, temos aqui mais funcionalidade do que apenas aparência, mas lá está, o público poderá ter outras prioridades. Mesmo assim, temos aqui uma bateria para 2 dias, um ponto muito, muito forte, uma câmara que se tu souberes puxar por ela, é de facto a melhor do mercado. Além disso, temos aqui um botão que agora vale também como leitor de impressões digitais, que reforça bastante a segurança do teu dispositivo, que é rápido, que não é um empecilho. Neste ponto, está de parabéns aqui a Sony. Não é um dispositivo perfeito, há aqui arestas a ser limadas e espero que as lime já na próxima geração de equipamentos. Quero perfeição, não admito nada menos do que isso. Esta foi a nossa análise em vídeo ou review aqui ao Sony Xperia Z5, sem dúvida um dos melhores smartphones do mercado e creio que será muito bem recebido pela generalidade do público. Deixo também aqui um grande obrigado à Sony Mobile Portugal pela cedência do equipamento para teste. Deixa aqui um like neste vídeo se gostaste, se não gostaste diz-me aquele em que eu posso melhorar para o próximo, subscreve também aqui o nosso canal para estares a par de todas as novidades, diários, lives, por aí fora. Passa também no nosso site www.4gnews.pt, onde encontrarás todas as novidades, todas as notícias sobre tecnologia falada em português. Daqui a bacelar da 4G News e até uma próxima.